Esse é o senhor Francivaldo, o pai de quatro filhos. Esse homem de semblante calmo, tranquilo, sereno, o qual ganhou o carinho, o grande amor de todos os espectadores do Eliseu Silva TV. Mas infelizmente, por algumas adversidades da vida, acabou que passando por grande dificuldade na sua vida. Mas hoje as pessoas se perguntam, cadê o pai de quatro filhos? Aonde ele está? Bem, olha só. O que eu posso dizer é que só resta a saudade e nada mais. Bem, o Eliseu fez tudo por ele. Cuidou, deu todo o auxílio necessário. Vocês também inscritos no canal do Eliseu ajudou bastante o pai de quatro filhos. Mas infelizmente, a vida, ela sempre tem os seus altos e baixos. E o pai de quatro filhos passou por esses altos e baixos. Mas hoje, só resta a saudade dos inscritos, das pessoas que amam e gostam do senhor Francivaldo. Um homem o qual é gente boa, muito boa. Mas também as pessoas sentem saudade dos seus filhos. Bem, uma família o qual ganhou o carinho e o prestígio de milhares e milhares de pessoas através do canal do Eliseu Silva TV. Desde já queremos dar os parabéns ao Eliseu, à equipe, por tudo que eles fizeram por o seu Francivaldo, esse senhor, o qual um dia ele vai conseguir vencer na vida. Bem, eu acredito nisso. E você, também acredita? Vamos torcer pelo seu Francivaldo. Ele merece um dia crescer e vencer na vida.